fofurinhas, tudo bom? E o vídeo de hoje é mais um vídeo de DIY. Nesse vídeo eu vou ensinar pra vocês como fazer essas orelhinhas super fofinhas de arquinho, tá vendo? Tem essa daqui e essa daqui de ursinho. Elas são bem facinhas de fazer, vou ensinar pra vocês o passo a passo. Eu fiz até em miniatura pra mini hat. Se você é novo, chegou aqui agora, vê o último vídeo que eu vou deixar no card, que aí você vai entender o que eu tô falando, tá bom? Mas eu fiz então miniatura pra mini hat. Já tô estilizando ela. Gente, olha a mini jardineira que eu fiz pra mini hat. Vocês vão ver no próximo vídeo. Eu estilizando, vocês pediram bastante, eu vou fazer vídeo, tá? Vídeo estilizando, fazendo roupinha, repaginando a mini hat. Já tô fazendo coisinhas super fofinhas pra ela. Então acompanha aí, fica de olho, se inscreve, que aí logo eu vou mostrar. Tá? Não vou mostrar ela agora, que eu já tô transformando. Vocês têm que ver no vídeo. Tá, mas é só uma préviazinha pra vocês verem. Mas se vocês quiserem aprender então, né, fazer essas duas tiarinhas, dá pra fazer com outras orelhinhas, de ursinho, de coelhinho, com outras cores diferentes. Aproveita aquele arquinho velho que tá aí em casa, meio feinho, à toa aí, né, sem graça, aproveita e já traz pra gente fazer uma coisa bem fofinha e bem legal. E aí, chega de enrolar então, vamos lá que eu vou mostrar o passo a passo pra vocês. E que machá! E os materiais para a primeira tiarinha são esses daqui. Eu comecei pegando esse arquinho e um arame. Esse arame eu encontrei na minha caixa de ferramenta e ele é mais molinho, mais fácil de modelar ele, mas serve qualquer arame que vocês tiverem em casa. Eu peguei ele e fui modelando para fazer duas orelhinhas de ursinho. Depois, para ter certeza que não ia machucar a cabeça, que não ia ficar incomodando, eu decidi passar a cola quente, porque ela dá uma camada por cima, né, de plástico, então fica mais confortável e mais seguro. Então é só passar a cola quente para ficar tudo no lugar e não soltar. Com a base do arquinho pronta, agora é só a gente passar uma lã, uma linha, alguma coisa por cima, para dar cor e também para dar textura. Eu decidi usar esse rolinho de lã. Se vocês tiverem alguma outra linha no estilo de lã, pode usar também, que vai ficar legal. E agora vem o segredinho para ficar com um ótimo acabamento e fica tudo bem bonito. No arquinho vai chegar a parte da orelhinha. Então eu puxei bastante linha para ficar sobrando bastante e cortei, né, que é a linha que a gente está enrolando ali o arquinho. Na orelhinha eu cortei uma linha, né, um pedacinho de lã extra, só para enrolar a orelhinha. E depois, com a linha que já estava no arquinho, né, com a lã, eu fui terminando de enrolar. Esses são os materiais para o segundo arquinho, que é o arquinho de gatinho. Para começar, eu peguei a base do arquinho, risquei dois triângulos, não tem uma medida específica. Eu olhei mais ou menos um tamanho que eu achei legal e cortei dois triângulos. Pra ficar com essa curvinha do arquinho, eu fui com a tesoura, aos pouquinhos, cortando essa curvinha pra esse triângulo da orelhinha encaixar bem certinho no arquinho. Depois, fiz um triângulo também com arame para colocar na parte de dentro das orelhinhas. Eu fiz praticamente a mesma coisa que eu tinha feito no anterior, só que agora eu usei essa lã. Eu não sei explicar se é bem uma lã, eu encontrei na loja. Ela parece um gatinho, né? Porque ela tem um monte de pelinho, ela é bem felpudinha.
Então eu achei que literalmente fica parecendo um pelo de gato. Vende em armarinho que tem coisa de crochê, de costura. Vem um rolinho como se fosse uma lãzinha mesmo. Assim, então, eu achei que elas ficaram super fofinhas. Essa aqui ficou bem coloridinha. Tem essa daqui que é de gatinho. Achei que deu um charme esses pelinhos aqui, assim. Parece bem gatinha mesmo, né? Mas eu espero que vocês tenham gostado. Tentei ensinar de uma maneira assim bem fácil de fazer. Se vocês tiverem dolls ou bonecas, é como eu mostrei, dá pra fazer em miniatura também. Fica super fofinho, né? Pra enfeitar. E aí agora a mini rádio fica combinando comigo. Bem delicadinho, ó. Dá pra fazer em tamanho miniatura, em tamanho normal. Eu espero que vocês tenham gostado, né? Tô achando bem fofinho o dia de hoje. Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal. Lembra, cada um fazendo sua parte agora pra gente chegar aos 100 mil inscritos. Vamos lá, ajuda a rádio, que eu faço bastante vídeo. E vocês ajudam se inscrevendo, chama alguém pra vir se inscrever. Tá? Chama todo mundo, chama amigo, chama tio, chama todo mundo pra vir se inscrever aqui no canal. Pra ajudar a família Trilha da Rádio crescer. E eu cada vez mais fazer vídeo pra vocês. Então, não esquece, tá? Deixar seu like, chama alguém pra se inscrever. Clica no sininho pra não perder as notificações. Vou deixar outros vídeos aqui de DIYs bem fofinhos, que eu acho que vocês vão gostar. E é isso. Nos vemos no próximo vídeo. Bye, bye!